Bonita, a temperatura está super agradável. Andando pela rua, a gente já consegue perceber as pessoas botando uma manguinha comprida, começando a incorporar o outono que está chegando. Então, seja muito bem-vindo a esse programa Ponto a Ponto, que tem tudo de bom sempre, trazendo para vocês muitos bate-papos gostosos com pessoas interessantes, pessoas inteligentes que fazem, que acontecem, mas que, acima de tudo, acreditam no seu sonho. Hoje tem a palestra do Dr. Laís Ribeiro no Sisus Hall e fala exatamente sobre isso. O sucesso não acontece por acaso, depende de nós. Tanto que hoje o meu entrevistado tem tudo a ver com essa frase. Porque uma pessoa, artista plástico, que chegou a Criciúma há bastante tempo, é a quarta vez que vem no programa Ponto a Ponto nesses meus 4 anos, chegou como artista, depois passou por dificuldades, foi morar na rua, cresceu e hoje, de novo, ele recupera e reconquista tudo que é de direito dele por causa de duas grandes palavras. A primeira é fé e a segunda é foco. Então, sucesso não acontece por acaso. A gente tem que correr atrás, acreditar, fazer por merecer. É mais ou menos nesse contexto que eu converso hoje com ele, Dudu Rodrigues, artista plástico, pinta desde os 14 anos de idade, os seus gordinhos e gordinhas. Há 25 anos ele se estabeleceu na arte com os seus gordinhos e gordinhas. E dentro desse projeto de artes plásticas, ele criou um projeto social que tem 5 meses de vida, que trabalham com crianças de escolas particulares ou municipais, com um tema que é muito legal chamado Arte e Comportamento. É sobre tudo isso que a gente conversa hoje nesse programa delicioso, com esse sol lindo. Ele tá filmando o programa inteiro. Depois vamos ver se a gente consegue botar isso no YouTube. Tudo bem, Dudu? Tudo bem. Eu mais uma vez, eu tô muito feliz de estar aqui, porque não é propósito de um homem estar aqui dando uma entrevista nessa cidade maravilhosa, esse calor lindo, esse momento lindo que Deus proporciona pra gente. Eu quero agradecer muito a Magali, agradecer muito a Som Maior pela quarta vez a oportunidade de falar, e principalmente de um projeto que eu tenho certeza que cada um que estiver escutando nesse momento vão perceber durante a nossa fala aqui, durante o nosso bate-papo, o que é mais importante nessa vida é um belo comportamento. É isso, Magali. Eu acho que nós estamos prontos. Fiquei até arrepiada com a história do comportamento. As pessoas, antes, lógico, por que da necessidade de se criar um projeto falando de arte e comportamento? A pergunta é, as pessoas precisam aprender a se comportar melhor? Bom, eu desde da minha idade de criança, eu tenho uma mãe que é baiana, muito exigente, né? E ela batia até com palmatória na época, nas mãos da gente. Mas a gente aprendia a respeitar os mais velhos, aprendia a entender o que é a relação entre pessoas, o que é um amigo, o que não é um amigo. A gente descobre no olhar e na sensibilidade. E como a gente adquire isso? Adquire através de observar, ficar atento a cada situação que está ao nosso redor. Mas mesmo enfrentando dificuldades com relação a pessoas que não se comportam perante a gente ou perante elas mesmas, porque todo mau comportamento vem de encontro a ela mesma. Porque se nós nos comportamos mal, volta tudo para a gente. E nós não vamos conseguir se libertar daquilo que é primordial no ser humano, que é estar em paz com o seu coração.
Por que que eu falo estar em paz com o seu coração? É quando nós acumulamos dentro do nosso HD tantos problemas, e nós não damos vazão a isso, nós começamos a se revoltar contra o mundo, se revoltar contra amigos, se ter até aquela coisa que é chato, a inveja, a tristeza, a angústia e tudo mais. Então o que nós temos que fazer? O comportamento básico para as pessoas é observar detalhes mais importantes, que é estar em paz em primeiro lugar com o seu coração. Observar ao seu redor o que pode ser modificado, o que pode ser melhorado. A partir do momento que nós levantamos pela manhã e percebemos que nós podemos fazer um dia diferente, é aí que nós começa o nosso comportamento. Analisar o que foi o dia de ontem. Ver o que foi de errado que nós fizemos. E aí nós vamos começar a descobrir melhorias em cada detalhe desse comportamento. O segredo, em vez de formar uma agenda da semana, o que eu quero fazer para a semana, o segredo é o todo dia, hoje, para depois o próximo passo. E maravilha hoje, sua pergunta. Hoje? Sabe o quê? Magali, eu vou falar um pouquinho da palavra de Deus. Ele fala assim, ó. O dia de ontem já passou. O dia de amanhã pertence a mim, ele fala. Deus fala. Nós temos que fazer o melhor hoje. E o melhor hoje é quando você fala assim, eu vou levantar e hoje o dia vai ser maravilhoso. Ele pode estar chovendo como for, você ter problemas para resolver, mas eu vou fazer o melhor do dia de hoje. Porque se nós fizermos o melhor do dia de hoje, amanhã vai ser muito melhor. Então nós temos que pensar a cada dia, a possibilidade de cumprimentar as pessoas na rua. Eu vejo aqui nessa cidade uma preocupação muito grande com relação ao trânsito, as pessoas apressadas, buzinando. Para um pouco, respira um pouquinho e perceba que o que você fizer de errado vai voltar para você. É verdade. Vai voltar para você. Isso não precisa nem ser coisa de fé, isso é física. É física. Mas isso é, estou falando de fé. Não precisa nem ter a palavra fé, não é a palavra física, tudo que vai e volta. Vai e volta. Então, quando você procura levantar pela manhã, eu afirmo isso, que eu acordo às 3 horas da manhã para escrever uma devocional para um pessoal do grupo Meus Amigos, do Edson. Eu falo sempre positivismo. Por quê? Porque sem o positivismo, nós não vamos crescer intelectualmente, espiritualmente e profissionalmente em primeiro lugar. Por quê? Não desmerecer o espiritual, que a gente tem que estar em paz com a gente, mas o profissional que leva a gente a ter os nossos valores para pagar as nossas contas, etc, etc. Quando nós não percebemos que o atrapalhar está dentro da gente, nós temos que começar a limpar o nosso HD, deixar ele limpinho, começar um dia novo, para que nada do dia passado, que nós fizemos de errado do dia passado, venha para esse dia. O HD tem que ser limpo todos os dias, a nossa mente tem que estar limpa todos os dias. E quando ela estiver limpa, o que vai acontecer? Basicamente uma coisa, você é uma criatura nova, uma pessoa nova, nascendo de novo. Todos os dias nós nascemos. Todos os dias nós nascemos. E quantas vezes nós esquecemos de agradecer, principalmente a Deus, por causa de cada dia que amanhece. Já levanta nervoso, já levanta chateado. Nós temos que começar a observar essas coisas. E é tão bom. Ele está falando isso agora, eu lembrei de uma amiga minha que eu adoro muito, que é a Fernanda Steiner, a Maria Fernanda Steiner. Ela diz o seguinte: eu adoro acordar de manhã e eu ir pro teu vez que tu já tá assim, ó, bom dia! Que dia lindo! Que sol maravilhoso! Mas se não for assim, com todos os leões que a gente tem que matar durante o dia, tem que começar com o pé positivo. Aí nós estamos falando de limpar este HD. Gente, desculpa a minha voz, tá? Estamos falando de limpar este HD. E daí vem, cria-se esse projeto, nasce o projeto que fala sobre arte e comportamento, e nós estamos falando de crianças. Crianças que ainda estão com seus HDs basicamente limpos e informação.
Tudo que a gente coloca à disposição deles é absorvido de forma informativa. Como é que é o projeto Arte e Comportamento, Dudu? Bom, eu estou, já vou começar, estou aberto a todas as escolas que quiserem que eu leve a arte e fale para os alunos, para as crianças da escola, tá bem? Primeiro, veio essa ideia através de um bate-papo com alguns professores e algumas diretoras de escolas daqui da cidade. O que eu tento fazer é, todas as vezes que a gente enche os olhos das crianças com um colorido, que por sinal a minha arte é colorida, a gente já cria na imagem, no que eles fazem na cabeça, uma expectativa do que eles vão ver de bonito. A cor, o atrativo, a arte, principalmente dos gordinhos e gordinhas que eu pinto. Mas dentro desse contexto, o que está sendo legal é o resultado que em 2 meses antes de eu ir até as escolas, as crianças já estão sendo preparadas pelos professores. Sendo assim, conhecendo a tua arte. Conhecendo a minha arte, através do Google, através do YouTube, as minhas aulas de arte e o comportamento, que ali está inserido. Vocês podem procurar no YouTube, Dudu Rodrigues Artista Plástico, vocês vão ver lá. Está inserido na minha arte essa coisa do comportamento. Então, as crianças há 2 meses antes, elas já começam a descobrir qual é a minha arte, qual é o meu objetivo, qual é o tratamento que eu dou, qual a técnica que eu uso. E quando eu chego no dia da palestra, o que vai acontecer? Eles já estão cheios de Dudu Rodrigues. E quando eles percebem que através da arte eu pinto os gordinhos, aí já começa alguma coisa do projeto em si, que é arte e comportamento. Vai falar de comportamento, porque de verdade, no mundo onde nós falamos em magrezas excessivas, em photoshoppings, em revistas de moda, falar ou pintar gordinhos e mostrar assim, peraí que o mundo não é feito só de pessoas magras, é um grande desafio, não é? Sem dúvida, sem dúvida. E uma coisa que eu tenho prestado atenção é que dentro dessas palestras existem perguntas dessas crianças que nem mesmo os pais estão respondendo. Os pais não estão tendo tempo de responder. E aí, porque não querem, porque não sabem ou porque realmente acham que não tem tempo? Eu acho que nós estamos vivendo um momento de muita velocidade de tudo. E isso prejudica não só o relacionamento entre pai e filho, mas filho e pai e família. Nós, do advento da internet, da velocidade das empresas, de competição e qualidade, busca da qualidade, busca daquela excessiva... até desculpa a palavra, mas neura de tanta informação, né, traz para os pais de hoje uma intranquilidade e até mesmo insegurança com relação a responder nos seus trabalhos, no seu profissionalismo, essa coisa toda. Nós estamos vivendo um momento de velocidade. Eu cito uma criança esses dias, ela estava numa reunião, no almoço, e ansiosa, a responsabilidade que os pais trouxeram desde criança, para ela, cobrando, vai logo, nós precisamos sair, estamos na hora, não sei o quê. E a criança pequenininha foi crescendo com essa neura de velocidade em tudo, que hoje, quando no momento de relaxar, ela está ansiosa, porque ela está esperando uma velocidade maior, está uma exigência maior para ela, de ser mais ágil. Ela ficou com esse subconsciente. Então nós temos que tomar cuidado, os pais de hoje, nós pais, temos que prestar atenção numa coisa. Nós temos que ser mais pacientes. É duro, não é fácil, mas nós temos que ser mais pacientes com as crianças. Porque elas que vão gerar o futuro dessa terra. E mais ainda, quando nós... Eu posso contar a historinha? Claro. Então é o seguinte, esses dias eu estava fazendo uma palestra e no meio do bate-papo todo, uma das meninas levantou a mão e falou assim, doutor, posso fazer uma pergunta? Eu parei a minha palestra e dei atenção para essa criança.
E todos os amigos dela ficaram atentos ao que ela ia perguntar para mim. E olha, prestem bem atenção numa coisa. Ela veio me contar que todas as vezes que o papai está chegando do trabalho, o irmãozinho dela fica tão ansioso, tão feliz porque o papai vai chegar. E quando ele chega, ele vai brincar com o papai só falta xingá-lo. E tira, expulsa ele da frente dele, falando, eu não vou brincar com você agora, eu não vou querer brincar com você agora. Veja a decepção desse garoto. Quando ele, empolgado que ele estava, esperando o papai, é cortado, é cerceado a vontade de querer fazer alguma coisa com o papai dele. E essa menina perguntou, o que, que eu faço nessa situação, Dudu? Eu parei a palestra e assim, emocionado, e falei com ela, primeiro, chame seu irmãozinho todas as tardes antes de seu papai chegar e vai falar, ajoelhar lá no seu quartinho, vai falar com o papai do céu. Ora, faz a oração, fala com ele, fala com Deus. E aí a criança foi aliviando, pessoal. Foi entendendo que ela tinha que falar com o papai do céu para resolver essa situação dela. Um problema sério. Em que situação? A criança tendo que resolver uma situação dessas. E adulto. Para o adulto. E aí foi interessante porque ela entendeu e eu falei, todas as vezes que você falar com o papai do céu, papai do céu vai entender que uma criança nessa terra está pedindo para que o Deus toque o coração do papai dela. E tenho certeza que aliviou o coração dela e ela não ficou tão expectativa mais. Então quero que nós, todos nós, devemos entender que nós devemos ter um minuto, respirar, para poder falar com uma criança. Porque se nós falarmos coisas erradas, no momento que ela mais espera do apoio do nosso, nós que somos pais, pode ter certeza, pode prejudicar o futuro dessa criança. Olha só, tem muita gente chegando aqui, o meu MSN já tá bombando. Tô aqui, desculpa, com o Cássio que tá dizendo o seguinte, ó, Magali, parabéns, mais um dia de ponto a ponto com uma pauta impressionante e trazendo para nós, nessa correria, como está dizendo o Dudu, um pouquinho de realidade. Vamos parar, frear um pouco e dar mais atenção aos nossos filhos.